lambada. Chegando aqui, Bom Jesus, olha aí. Já vai tomar multa, seu polícia. Cadê o capacete de vocês? É mesmo, é? É mesmo, é? Mas, rapaz. E aí, família, só de boa? Chegando aqui, Bom Jesus, que vai ter um arrancadão aqui. Salve, brothers. Vai ter um evento aqui de moto que eu acho que é arrancadão. Alguma parada assim, tá ligado? E a gente chegou chegando, né, velho? Bora ver se a gente acha o local, onde vai ser. Que eu também ainda não sei. É louco, tchê. Vê se encontra aqui o local aqui. Estamos procurando aqui já, a galerinha tudo aí. Salve. Bora ver, bora ver. Vamos chegando aí, pessoal. Vocês estão chegando comigo agora. Júnior, tá, velho. Seja bem-vindo aí, galera. Tô perdido aqui, tá ligado? Acho que é por aqui, galera. Ixi, caralho, tá cheio pra porra. É aqui mesmo, galera. Achei. Como é que a gente chega causando, né? Os caras tudo parados de olhar na porra. Alacante! Ah, já encontrei escrito aí, ó. E aí, vi? Como é que tá? Aí sim, né? Gostei do adesivo. Gostou? Ah, agora, representou. Cadê os caras, moço? Estão vindo aí atrás. Olha aí, galera. É arrancadão, velho, o negócio aqui, tá ligado? O negócio aqui é frenético, moço. Vamos alugar aqui pra gente parar aqui, mano. Tá lotado, velho. Negócio tá o fervo, mano. Os pipocos, velho. Vamos dar um lugar pra gente parar bem aqui. Parar aqui mesmo. É isso, vamos pegar as imagens pra vocês, velho. Tamo aqui, hein, pra assistir aqui o jogo do Flamengo aqui. Tamo junto, o Júnior Thor. Vocês aí que não estão inscritos aqui no canal do Júnior Thor, se inscrevam no canal Júnior Thor. Moleque aí, bacana aí de Marabá, entendeu? Sucesso, entendeu? Fica ligado. Aí tá aí, jogo do Flamengo. Tamo junto, hein, Júnior Thor. Thank you.
pênalti contra o Flamengo. Tô secando, né, velho? Olha a reação. Vai bater. Acabou o jogo. O Flamengo, 16 anos que não ganha o título. Vou pegar a reação da galera aqui, velho. A reação da galera, bora ver. 16 anos sem ganhar um título, cara. Se fodeu. Falou, falou, Zé. Falou, falou.
Valeu! Salve pra toda a galera aí de Rondônia.